Fala galera, beleza? Pizza na área. Bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje estamos em Eurocheck Simulator 2, trazendo aqui um vídeo de pré-lançamento da versão V3 do Vistabus LO Scania by TC 3D Models. Beleza, galera? Vamos estar fazendo uma viagem aí, bem característica, tá? Estamos aqui com a Piracicabana e a gente vai descer para Santos, tá? Então é a famosa viagem Caiçara aí, beleza? Só que acontece, na vida real, a viagem a gente sairia do terminal rodoviário do Jabaquara. Como não tem, vamos ter que nos contentar aqui com a rodoviária do Tietê, beleza? Então vamos estar ligando o carro aí e vamos estar começando a nossa viagem. Beleza, tá fechando a porta aqui. Ah, verdade. Aí. Beleza, rapaziada. Lembrando, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa o teu like aí, fortalece, dá aquela moralzona pra nós aí. Vamos que vamos aqui, ó. Já estamos preparados, passageiros embarcados e vamos embora. Essa viagem aqui vai ser um pouquinho longa, tá? O foco dela vai ser... O foco do vídeo, na verdade, vai ser mostrar aí o busão, como tá a atualização dele, como tá a física, essas coisas. E vocês estarem apreciando aí a simulação, beleza? Então vamos que vamos aí. Você vem comigo para mais uma viagem tranquilona. Som de fora, rapaziada, vocês estão escutando? Então aqui o nosso trajeto vai ser estar indo pelo Rodoanel. Então esse vídeo pode ser que fique mais comprido, tá? Eu não pretendo não cortar, para vocês verem principalmente a descida da Serra da Anchieta. Então, simulação total, rapaziada. Vamos que vamos. Essa nova atualização, tá, rapaziada? Ela é melhorias e coisas novas. Ela tá vindo aí com novos motores, tá? Opções de chassis aí baixo, muito baixo, com peso real ou não, aí você pode escolher aí. E tá vindo agora, gente, com 135 skins. Isso mesmo que você escutou aí, 135 skins, cara. É praticamente impossível você não achar a pintura da sua empresa favorita aí pra tá jogando, cara. É muita skin, todas elas com animação de porta, tudo funcionando direitinho, beleza? Então vamos que vamos, a luz da cabine tá acesa, cara, vou desligar aqui porque, pô. Lembrando que saímos meio-dia aqui do terminal, previsão de chegada em Santos 3 horas da tarde, horário do jogo, né? E a gente vai estar descendo pela Anchieta, gente. Porque na vida real a gente não pode estar descendo pela Imigrantes, né? Imigrantes só é permitida a subida pela velha, né? Ônibus e caminhão não pode estar descendo aí pela nova. Se bem que de uns tempos pra cá tá sendo uma lei aí que pelo menos ônibus fretado vai estar podendo usar em horário de pico aí a descida da Imigrantes nova, né? Que é aquela dos três túneis grandes. Então vamos que vamos aí. Aqui eu não posso estar correndo muito. E essa atualização, rapaziada, vai sair sexta-feira, meio-dia. No canal aqui vai ter um vídeo também apresentando o mod e o link de download, beleza? E às 22 horas, live no canal do Davi Caetano, idealizador do mod aí.
para vocês também estarem conferindo a gameplay de qualidade do rapaz lá. Quero Geraldo Pizzas Play comentando lá no vídeo do rapaz, que a live do cara também é boa. E em breve anunciaremos parcerias oficiais do canal Pizzas Play com desenvolvedores de mod, beleza, rapaziada? Então vamos que vamos aí, só crescendo graças a vocês. E também, ah, cara, essa estilosidade aqui é sacanagem, né? Cinquentinha por hora. Sabe o que eu falei, rapaziada? Vou dar um corte no vídeo e a gente sai lá no Rodoanel, porque andar 50 aqui o vídeo vai ter 40 minutos, beleza? Então bora dar uma cortada no vídeo aí. Então é isso aí, rapaziada. Tamo de volta aí, tá? Já no Rodoanel aqui, sentido Santos. Porque 50 por hora ali, vocês iam sofrer, eu também. O vídeo ia ficar gigantesco. E não é isso que queremos, né? Queremos simular, mas também não deixar um vídeo tão embaçante. E lembrando, rapaziada, do sorteio no canal, que aí ao atingir a meta de 2 mil inscritos, estaremos sorteando um combo muito da hora de um Paradiso G7 1050 da DF Models, junto com Albernaz 3D Mods, em conjunto também com o Mapa Bahia do Lucas Azevedo, tá? Então são dois mods pro ganhador aí, tá? Simulando no Mapa Bahia com um incrível busão aí, cara, bem modelado, bem gostoso de jogar. Já tem vídeo dele no meu canal também. Então é só conferir. E vamos que vamos. Estamos crescendo rápido, rapaziada. Agradecendo sempre vocês aí. Muita gente participando das lives, muita gente comentando nos vídeos aí. E provavelmente amanhã ou sexta tem dois vídeos novidade no canal, tá? Um de uma série muito famosa aí que eu já anunciei. E outro trazendo a atualização do Paradiso B200, também aí do Death Models. Então vem com o Pizzas Play aí, que a novidade não para, é sempre alegria. Então tamo aqui já 90 por hora de sexta marcha no Scania. Lembrando que ele é 7 marchas, mas ficar trocando de caixa aqui porque hoje é 27, não tem que ficar reduzindo, é complicado. Então vamos de sexta mesmo, não estamos com muita pressa. Vamos estar aproveitando a viagem aí. Aqui já dá uma reduzida. Os túnelzinhos do Rodoanel aí. E um acidente aí já com a carreta do outro lado. Que beleza, hein, cara. Beleza, hein. Cabinona aí, rapaziada, lindona, show de bola, muito bem modelada. Animações na porta da cabine e da porta de salão. É gostoso esse grave do motor, cara. É gostoso. Hoje em dia eu prefiro o grave do motor da Mercedes, cara. A Mercedes tem um grave muito, muito mais forte. Muito mais pra eu escutar quando tá em quarta marcha aí, de quarta pra quinta. Só que o Scania também é gostoso, né, cara? Outro recado também, rapaziada. O Davi Caetano aí da DC3D deixou uma meta aí pra rapaziada tá ajudando a cumprir, né? Que é de se inscrever no canal e na página, dar um like na página dele lá. Que se chegar na meta, a gente vai estar ganhando um prêmio incrível dele aí, que é um outro mod free, né? Lembrando que esse visto aqui é free. Então vocês estão vendo aí a qualidade de mod que o cara traz, né? Caramba! Quase panguei aqui. Qual mod vai ser? Eu não sei. Mas, se a gente usar o Vista Buzz aqui, LO, como base, acho que compensa bastante, cara. Muito mesmo. Né? Esse aqui, ele tá sob o chassi K124, 340 cavalos,
que depois, se você... A nomenclatura nova, ele virou K340, né? Com algumas melhorias aí e tudo. A estrada tá vazia, rapaziada. Deve ser feriado. Eu não tô sabendo. Nós estamos aqui na região de São Bernardo, de Embu das Artes, no caso. A gente tá dando uma bela volta, né? Já que eu tenho a ligação ali do eixo Salim Maluf junto às provisórias, né? Que seria o certo. Na verdade, rapaziada, o certo seria a gente sair na boca da Anchieta, ali no Jabaquara. Na boca da Imigrantes, na verdade. Ali no Jabaquara. E depois pegava a interligação, caía pra Anchieta e Lenha, né? Então aqui a gente tá tendo que dar essa baita volta aqui, né? Dá reduzida aqui. Então, bora dar mais uma cortada no vídeo. Vamos cair então na boca da Anchieta. Que aí fica mais fácil, rapaziada. Bora lá. Então é isso aí, rapaziada. Estamos aqui na boca da Anchieta, aqui saindo do Rodoanel, né? A entrada aqui já na boquita da serra. Achamos a galera dos carros aí. Acho que estavam presos em algum congestionamento. E olha que física gostosa, cara. Olha que delícia esse balanço do busão, cara. Isso que eu gosto desse VistaBus, cara. É o mod free, né? Falando de novo. E tem a física aí, tem a motorização, o som tudo certinho, gostoso, porta animada. Cara, pra quem gosta de simular, esse é o mod pra vocês, cara. Já estamos aqui na Anchieta, já vai começar a brincadeira, hein, rapaziada. Já vamos descer, preparar para descer engrenado, hein? Desativar o GPS do lado aqui, ficou ativado, cara. Pesado, hein, rapaziada? Tamo bem pesado, cara. Mas vamos que vamos. E, rapaziada, se você também assiste os vídeos, gosta de simulação, se você quiser, deixa nos comentários aí. Sempre tô respondendo a galera aí bem rápido. Se você quiser uma viagem com algum mod, com algum busão, algum caminhão aí, algum mapa, deixa aí, que também gosto de sugestões aí e criatividades para fazer vídeos novos, né? Então, deixa aí o caminhão que você quer ver nos vídeos aí, as dicas que vocês precisam, que vocês estão atrás, que a gente aí vai estar sempre fazendo o melhor possível aí para vocês se divertirem, né? Sai da esquerda, corno. Perdi o embalo, cara. Tem que jogar a terceira. Isso. Ah, não, cara. Até morreu, cara. Isso aqui é sacanagem, hein? Aqui foi troll. O giro tá caindo muito rápido, cara. Uma coisa característica da Anchieta, cara. As empresas que são... Ah, não, cara. Todo mundo vai fazer isso comigo, velho. As empresas que já estão acostumadas a descer com o busão aí, que os motoristas fazem 4 viagens por dia aí, subindo e descendo a serra da Anchieta. Os caras já vão pela esquerda aí, que já estão acostumados, cara. Outro dia eu desci pela Anchieta com meu ônibus lá, né? Os caras me podando na fúria, cara. Na fúria mesmo, sem dó. Agora chegando aí pra descer a serra já.
jogar pro lado direito aqui, que eu gosto de dar a faixinha da direita, cara. Agora embalamos, agora tá gostoso. Só falta esse cara passar a gente na subida, jogar na nossa frente, frear. E aí, vou ter que fazer um vídeo com aquele som pi, né? Que eu vou xingar muito o cara, né? Beleza, estamos agora já no na serra. Estamos bem rápido até. Vou descer de quinta, rapaziada. Porque é íngreme, cara, é íngreme. A Serra da Anchieta, rapaziada, pode não parecer, tá? Mas ela é uma das mais perigosas do Brasil. Ela é linda e tudo, o trajeto dela não parece, mas ela é uma das mais difíceis do pessoal descer. Os caminhões consomem o freio lascado aqui. Caminhões, cara, eu disse caminhões e não carros. Piromba. Vou fazer igual os caras da Ultra faz aqui, ó. Jogar aqui lenha. De terceiro aqui engrenado. Só no freio motor aqui. Aqui é uma das serras que os que mais esquenta. A famosa curva do Onça. Não me pergunte por quê. Mas sempre que a gente passa aqui, todo mundo fala, é a curva do Onça agora, né? Que é aquela curva fechadinha. Você baixa essa pista do lado aqui, é a pista de quem sobe sentido São Paulo. E a gente passa aqui por baixo dela, né? Essa é a curva do Onça. Esses carros, tanto o Scania como o MB, ele já vem com um botão de freio motor, que aí você escolhe, né? O freio motor desligado, ele conjugado com o pedal do acelerador, do freio. Você pisa no freio, adiciona o freio motor junto com o freio de serviço. Ou você pode usar ele no talo, que é... ele praticamente corta a aceleração do ônibus, né? Mesmo eu gosto de usar ele conjugado, não gosto de usar ele nem no talo, a não ser uma serra bem ferrada mesmo. A Anchieta, por causa do meu Vista LO, Mercedes da vida real, ele não consome tanto, você não perde freio, por causa do freio motor. Agora, se não tivesse freio motor, rapaziada, aí quando você chegasse lá, a roda ia estar acesa. Freio motor para esses carros pesados é muito importante, cara, muito importante mesmo. Eu não consigo mais dirigir carro pesado sem freio motor, na verdade consigo, né? Mas eu me sinto bem mais à vontade com o carro com freio motor conjugado aí. Porque você, basicamente, você economiza e alivia muito a pressão dos freios de serviço, cara. É mais segurança pra você, é mais confortável, você fica menos tenso. Agora, a serrinha chata, cara, perigosa, você tem que abrir sempre o olho, é a de Campos do Jordão. Campos do Jordão... não que exista serra que tolere erros, mas a de Campos, cara, ali é tolerância zero, cara, até negativo. Ali, se você pensar em piscar, cara, você fez cagada. A serra de Campos do Jordão, quando eu vou pra lá, cara, é uma travada no banco ali que, meu... mesmo os motoristas mais experientes, cara, todo mundo que vai pra lá fica com tripla atenção na redobrada já. Ó, tô parecendo os caras da Ultra mesmo, hein? Tem bastante carro, cara, era pra ter mais caminhão. Ainda bem que o mapa RBR vai atualizar o tráfego aí do jogo. Tem mais caminhões, mais carretas e bitrens. Porque uma característica da Anchieta aqui é estar sempre lotado de carreta, cara. Aí você passa lá, cara, é incrível porque é uns Titan 18310, né? Carregando com um container que é pesado, cara. Que esse container pequenininho, pra quem não sabe, os mais curtinhos, eles são mais pesados que os jumbão, que são aqueles grandão, que a gente chama de jumbão.
né? Jumbão é mais para levar carga espaçosa, né? Televisão, móveis, né? Que ocupa mais espaço. Agora, aqueles containers pequenininhos são mais pesados porque eles carregam grãos, cara. Então, meu. Então você vê, às vezes você olha lá no container Jumbão, tá escrito lá, máxima, tara máxima, 15 toneladas. Você olha os pequenininhos, aí tá 36 toneladas. Fala, puta vida, meu. Aí você vê os titãs fora de cargo aí carregando, chega na serra, meu, tá saindo literalmente fumaça dos freios, cara. Os caras descem a 15 por hora, 20 por hora no máximo, estralando, cara. Porque, meu, é pesado. Se você vê os caras descendo a mais que isso, ou o cara é nóia, ou ele tá vazio, um dos dois, que meu. Bem que agora tá melhor a sinalização e tudo, né? Tem área de escape, mas mesmo assim, cara, a Serra Anchieta é complicado. A Serra do Rio do Rastro, ela é difícil por causa das ruas muito fechadas, então para ônibus lá é complicado. Agora a Anchieta, ela não parece, mas ela é bem íngreme, cara. Ela é muito, muito íngreme mesmo. Ele está sentando tara aqui, hein, cara, 100 por hora. Vai batendo papo aqui, o velocímetro vai gritando aqui, cara. Esse monumento de Santos aqui é muito característico, cara, muito mesmo. Joguei na quartinha. Beleza. Semáforo aqui. Não lembrava. Tá olhando aqui a cabine, rapaziada. O câmbiozinho Comfort Shift. Tem a Ruffles ali que eu peguei lá na rodoviária. Vai ser meu almoço de hoje. Dá uma olhadinha por fora aí, rapaziada. Não deu pra não olhar muito não. Vamos seguir na sua. Esse é aquele câmbio que eu falei que você joga a marcha e pisa e pré-programado, né? Esse dá pra fazer. Esse aí você joga aqui e lenha, tá vendo? Toma de quinta. Por exemplo, lá na frente eu vou reduzir, já deixo a quarta aqui e já vou andando, entendeu? Apreciando a paisagem aí. Sua moto daquelas bem gostosa na rua, bem barulhentinha. Não, aqui eu tenho que jogar pra cá, cara. É isso aí, rapaziada, estamos chegando ao final de vídeo aí. Vou terminar ele aqui antes de chegar no rodoviário, porque a próxima filmagem ficou muito interessante ser feita. Então, queria agradecer para quem acompanhou comigo. Espero vocês no vídeo de lançamento aí da V3 do mod na sexta-feira, meio-dia. Já está pronto o vídeo também. E
E é isso, rapaziada. Brigadão por estar comigo em mais aí uma viagenzinha. Fazer a corvetinha aqui gostosa. Daquele jeitinho que eu falei, ó. Segundinha. Jogou tudo, virou. E aí, vamos entrar na rodoviária. Um beijo, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Valeu. Falou.